Aqui em Pedro Afonso, que o dia tá virando noite. 4 horas e olha a escuridão que dá. Vai cair um toró, um pé d'água. Quando chover ali, o seguidor pediu pra tu banhar na chuva. Vou não, que não é eles que vão pagar remédio pra vir. Vai trabalhar, patroa. Eu disse que ia cair um pé d'água, não disse? O quê? Nada não. O quê, menino? Agora que é 6 horas, já escureceu aqui, ó. Tá de noite, ó. Por causa da chuva. Eu vou botar Um toró. Se fosse no Maranhão, eles iam assim. Iam dizer assim, o toró caiu, o toró. Opa! Chega! Que ódio, eu não consegui filmar ele caindo, gente. Mas quase beijou a lona. Vai correr na chuva, vai. Obrigado pelo livramento.